Boa tarde, meus amigos. Olha quem acabou de chegar. Ó. A primeira parte da customização da bima. Dá um pause aqui e tirar. Olha aí, Tom, que coisa linda. Falta só envernizá-la. Não sei se eu dou verniz ou dou só a seladora. Dá acabamento. Pegada boa. Começar a customizar a bima 1338. Vai virar uma bampup. Olha aí, meus amigos. Botei só ela, só para ver como é que ficava. Falta ainda colocar a soleira, que essa soleira aqui é da 1338. Aí tem que botar da 336 nela, a soleira, falta a soleira. Falta o sistema de gatilho. Falta o sistema de gatilho. Falta as braçadeiras. Beleza? Tá faltando as braçadeiras e falta chegar com o sistema de gatilho. Só isso agora tá faltando. Braçadeira, sistema de gatilho e a soleira para ela ficar pronta. Mas tá ficando bonita, viu? Essa luneta vai vir para aqui. Vai ficar aqui na frente para dar uma visada boa. O apoio ficou muito bom, beleza? Ficou bem compacto, cara. Vamos tirar o supressor. Ó, vamos tirar o supressor dela. Fica bem pequenininha. Bota dentro da mochila e leva. Depois eu vou medir quanto foi que ela ficou. Eu vou medir, depois eu meço ela. Faço outro vídeo aí. Aí a luneta vai vir pra cá, pra frente, beleza? Quando chegar o sistema de gatilho. Vai ficar uma abraçadeira aqui e a outra aqui. Pronto. Só pra vocês verem como foi que ficou. Dá um... Falta pouco mesmo. Acho que daqui a uns 15 dias. Sim, falta pintar também. Falta pintar ela, beleza? Envernizar no caso, né? Ó. Olha ela desse lado, ó. Show de bola, show de bola mesmo. Bem confortável ela ficou, bem compactazinha. Falta pouco, turma. Falta pouco mesmo.